No inverno, é comum a ocorrência de doenças respiratórias como resfriado, gripe, rinite e sinusite. É, no inverno, o comunicador se lasca com a garganta, né? É, ué. Nos idosos, existem cuidados com uma atenção especial, né, para evitar os efeitos dessas doenças. E é sobre isso que a nossa pauta vai falar hoje. A reportagem está aí, pode balançar. Na Associação Santa Luzia, que é abrigo de idosos e pessoas com algum tipo de deficiência, existem diversas preocupações, entre elas, agasalhar os internos para mantê-los mais quentinhos, banho de sol e hidratação. Nós temos esse cuidado aqui com os nossos idosos, né, que já tem uma imunidade baixa, então a gente preocupa muito nessa época do inverno. É, a gente agasalhos, touquinhas, meia, temos o banho de sol. Pelo fato, né, que pode vir a gripar, a imunidade deles são mais baixa, então a gente tem esse todo cuidado com eles nessa época de frio. Os idosos são, por natureza, mais frágeis, têm a imunidade mais baixa e menor capacidade de regular a temperatura do corpo, como diz esta médica. Érica destaca os pontos de atenção nos cuidados com idosos no tempo frio. Durante as temperaturas mais baixas, a gente precisa redobrar a atenção com a pessoa idosa. É muito importante a gente estar atento à hidratação. O idoso comumente sente pouca sede. E no inverno, a nossa vontade de beber água, a nossa sede diminui ainda mais. Então é importante estar sempre hidratando essa pessoa idosa. Hidratação via oral, com bastante líquido, e também hidratação da pele. A pele do idoso costuma ser uma pele mais sensível, mais fina, mais ressecada. Então a gente tem que preocupar com a hidratação, com o cuidado com a pele, o cuidado com o ambiente. A gente tende a ficar em ambientes mais fechados. Então é importante a gente deixar esse ambiente mais ventilado e estando o idoso bem agasalhado. Porque o idoso tem uma dificuldade também de manter a temperatura corpórea. Então é muito mais comum, o idoso está mais predisposto a desenvolver a hipotermia, que é a queda da temperatura do corpo, do que uma pessoa mais jovem. Especialistas na área ainda dizem que o frio pode trazer outro problema, o sedentarismo. A importância dos exercícios físicos traz benefícios às articulações, além de elevar a qualidade de vida. Fisioterapia, pilates, caminhada, academia, fortalecimento muscular. Por quê? Durante o inverno a gente tem mais dores, as osteoartroses trazem mais dor e mais rigidez matinal. Então o risco de queda também aumenta no inverno, porque esse idoso fica mais parado, mais restrito, com menos atividade, sentindo mais dor e dificulta a mobilidade. Então uma dica importante, manter atividade física para evitar que as dores articulares e essa imobilidade, essa rigidez piorem tanto também no inverno, aumentando com isso o risco de queda. Receptiva a doações, a Associação Santa Luzia, no período do inverno, recebe agasalhos e cobertores que são fundamentais no cuidado com os idosos neste período. Sempre é bem-vindo todo qualquer tipo de doação para o conforto térmico do morador, né? Então, no caso, uma calça de frio, né? Uma blusa de frio, uma meia, né? Um sapato fechado para o conforto do morador. As cobertas também muito bem-vindas, que a gente precisa fazer o revezamento de cobertores, né? Como o dia amanhece mais friozinho, então eles usam uma coberta nova que chega da lavanderia, limpinha, então a gente precisa lavar outra, né, usada noturna. Então a gente precisa de muito material para o conforto térmico do morador. É aquela cobertinha marota, né? E olha que aqui não é tão frio assim, né?